Deus usou uma pequena serva. É assim que ele faz quando quer honrar alguém na terra. Então ouça, ouça essa história de fé. Uma menina foi levada, do seu povo foi tirada. Cativa então ela ficou, mas Deus jamais abandonou. Em meio às circunstâncias, Deus usou uma serva para ser um instrumento para um milagre na vida de Naamã. Mas Deus age como quer, Deus age como quer. Você só precisa ter fé para ver o milagre acontecer. Serva para ser um instrumento para um milagre na vida de Naamã. Deus age, Deus age. Você só precisa ter fé para ver o milagre acontecer. Se é para mergulhar, receba a cura.